Chiles para você deixar o seu pezinho em ordem. Só que antes, deixa eu falar para você que quer deixar os seus eletrônicos em ordem, seus joguinhos, seu Walkman, seu, enfim, brinquedo, tudo que precisar de pilha. Essa daqui é uma pilha nota 10, a pilha alcalina Duracell, que tem uma durabilidade campeã, traz na própria embalagem o testador de pilhas, tá? Não adianta comprar a pilha mais barata do mercado e depois de meia hora ela já acabou, ou já vazou, já estragou o seu equipamento. Compra essa daqui que você tem tranquilidade. E aí você faz uma compra inteligente. Põe na cabeça do Weeble. Bom, a Chile está fazendo uma promoção que é bárbara, gente. Vai deixar o pé da sua família inteira em ordem. Tudo aqui em duas vezes até terça-feira. Tudo que eu falei é o que está em promoção, porque o que está fora de promoção também fica numa promoção especial, porque preço da Chiles é sempre baixo e o restante, fora a promoção que eu vou mostrar, eles dividem em três vezes ou dão 10% de desconto à vista e ainda aceitam todos os cartões de crédito. Esse daqui, olha, é o tênis escolar nas cores escolares, macio, coisa legal que a criançada gosta de usar, não machuca o pezinho. Tá custando R$ 5,95, sendo 26 ou 32, não é legal? Joia, né? Esse aqui é o tipo CAS da XKW, tendo 33 ao 39, tá custando R$ 10,95. Tudo em duas vezes, gente. Esse aqui é o tênis Pony, do 33 ao 39, tá custando R$ 12,95, tendo 33 ao 39. Também tá com preço super caprichado. Um tênis como esse daqui, R$ 12,95, é daquelas molezas que a Chile faz uma vez por ano, tem que vir aproveitar. Cooper, olha, tendo 33 ao 43, você paga R$ 24,95. Um tênis em couro por R$ 24,95. Leva também, leva um número de cada. Se for para criança, vai levando que você vai aproveitando a vida toda. Fora isso, tem outras marcas. Avia, Air Power, Nike, Puma, Asics, Tryon, M2000, All Star. Tudo restante em três vezes iguais ou 10% de desconto à vista ou aceitam todos os seus cartões de crédito. Aí você escolhe como vai ficar melhor, tá? De segunda a sábado, de 10 da manhã até as 10 da noite, no Shopping Interlagos, Corredor do Carrefour e Shopping Matarazzo, loja 57. E nesse domingo vai abrir também no Shopping SP Market, que funciona no mesmo horário de segunda a sábado, mas no domingo de 11 da manhã até as 8 da noite. Shopping SP Market, loja 2, rua 48. O telefone é 548-4002. Chiles, pra deixar o seu pé em ordem. Ficou tudo certo, Toninho, agora? Então vamos lá. Vem pra cá você também. A cara dela.